Chega aqui no Antiquário Estofaria Venturini. Gente, eu apresentei esse espaço para vocês na semana passada e aqui existem muitos serviços especializados e de extrema qualidade. Quem me conhece sabe, já me conhece há 10 anos aqui no programa, sabe que nós passamos sempre, quando a gente acha que é uma dica muito quente, a gente indica para vocês. E claro, quem é que não tem aquele móvel bacana, que quer recuperar, que quer restaurar, ou que quer dar uma cara nova para ele, não é? Pois é, aqui na Estofaria Venturini a gente faz isso com muita qualidade, com um custo extremamente justo. E nós encontramos aqui algumas peças também de antiguidades, como essa aqui, ó, que eu quero mostrar para vocês, que é uma escrivaninha linda, tá? E eles trabalham com capitonê, que vocês não têm noção. Serviço maravilhoso. Mas hoje nós vamos falar de tecidos. Tecidos agora com padronagem de verão, seja para praia ou até para casa aqui. Nós, quando viemos aqui na Estofaria Venturini, nós não precisamos nos preocupar em trazer o tecido ou ir atrás de algum tecido. Porque a Estofaria Venturini tem uma quantidade enorme de tecidos, couros, que com certeza você vai achar a padronagem que precisa. Aqui a gente não se preocupa com nada. A Estofaria Venturini tem o tecido, a gente escolhe, eles forram os nossos estofados, nos entregam um serviço, ó, perfeito. A Estofaria Venturini, que é a preferida dos decoradores, arquitetos, antiquários, seja para restaurar móveis ou para estofar móveis que já estão em casa e a gente quer mudar e deixar com uma aparência mais nova. Uma sugestão para verão super bacana são os tecidos Aquablock. Gente, se vocês já ouviram falar nesses tecidos, olha que são as padronagens, não é? São tecidos que podem ficar na rua. Então, aqueles sofás nas varandas, na beira da piscina, as poltronas, almofadas, futons, pode chover à vontade, porque o Aquablock está sempre igual e a gente não precisa ficar retirando. Para quem acha o Aquablock um pouquinho mais espesso, existe a possibilidade da camurça impermeabilizada, que vai dar o mesmo efeito, que tem várias padronagens também e, claro, que alguma a gente encontra para colocar em casa. E ela é super gostosa, assim, ó, no toque. E com a certeza de que a gente pode aproveitar o estofado, pode cair qualquer coisa em cima, que ele vai estar sempre novinho. Eu vou mostrar para vocês lá no fundo um tecido Aquablock. Para quem gosta de uma antiguidade, olhem o que é esse estofado aqui, todo em capitonê. Olha que coisa mais linda. Esse pé aqui em alabastro também maravilhoso. Este aqui, ó, bárbaro. Nós vamos lá no fundo para ver o sofá com Aquablock. Que tal descansar na beira da piscina, ó, com um estofado desse aqui? Pois esse aqui, ele é todo com Aquablock, ó, então ele pode ficar na rua. Ele é um estofado que foi encomendado aqui para Estofaria Venturini, para ficar na beira de uma piscina. É um luxo, é um descanso e a gente merece. E um serviço, ó, 100%. A Estofaria Venturini, ela fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. O endereço está na tela. Tem também Estofaria Venturini na José do Patrocínio. E aqui é super fácil de chegar. Ele fica à direita de quem desce. Quando a gente vem pela Casimiro e dobra na Miguel Tostes, é bem à direita. Na Estofaria Venturini a gente tem certeza, a certeza de estar encomendando qualidade, bom preço. E principalmente a gente está no lugar preferido e escolhido pelos arquitetos, decoradores e antiquários. Semana que vem eu volto para mostrar mais um lado da Estofaria Venturini. Até lá!